Bom, pessoal, hoje estamos aqui com o Diego Mamet. Ele trabalha aqui na Parafix e o Grupo DAP participou de uma mudança de fábrica aqui, junto à Parafix. Diego, agradeço a sua presença aqui e gostaria de saber aí quem é você dentro da Parafix. Olá, Dário. Olá, pessoal. Primeiramente, obrigado pela oportunidade. Meu nome é Diego Mamede, o Dário já reforçou. Eu sou responsável pela operação industrial aqui no Brasil, da Parafix, né? A Parafix hoje é uma empresa multinacional. Ela atua no mercado de higiênicos com maior presença. 90% do nosso volume hoje é destinado a esse mercado, onde a gente é um dos líderes no sistema de fechamento mecânico para fraldas e o frontal tape também, onde faz a junção do fechamento mecânico mais a parte frontal da fralda. A operação no Brasil, ela é basicamente formada por três unidades de negócio. Os higiênicos, como eu comentei, que é o maior volume nosso. Nós temos um negócio voltado ao automotivo, onde nós utilizamos, fornecemos materiais para confecção de banco de carros, né? E estamos agora explorando um pouco o mercado industrial, que é muito potencial para nós. E o que você faz aqui dentro do contexto de toda a empresa aí? Tá, acho que o nosso maior desafio aqui é, primeiro, cuidar das pessoas. A gente tem um time bastante significativo aqui na unidade do Brasil. Nós somos em 110 pessoas, toda a parte de manutenção, logística, qualidade, produção, engenharia, área de processos, trabalha em conjunto com a área de operações e com a área industrial. E o nosso maior objetivo aqui também, como os seus, é tentar atender as necessidades e satisfazer aí as necessidades dos nossos clientes, né? Bom, eu vou te perguntar aí, né? Como você conheceu a DAP, né? Como você chegou até a DAP? Tá. Na verdade, nós temos o nosso gerente de manutenção, José Carlos, né? Nós tínhamos uma missão de mudar uma planta industrial, na verdade, três unidades em uma só. E foi através do Google, né? O que me chamou a atenção é que nós éramos praticamente vizinhos ali e Né? não Não se conhecíamos conhecia. muito a É empresa. interessante essa história. Bom, você já falou que teve essa mudança de layout, né? Mas qual o problema que você tinha, né? E como que você estava tentando resolver na época? Nós tínhamos um planejamento interno, né? Nossa equipe de manutenção, ela é bem enxuta. Nós tínhamos duas unidades industriais com máquinas e equipamentos e nós tínhamos uma operação de logística, né? E no nosso primeiro planejamento interno sentimos a necessidade de mão de obra e um pouco de know-how, né? O que a gente conversava bastante, né? Nós tínhamos um time com bastante know-how interno, time que inclusive participou de vários tryouts de máquinas que vinham de fora, principalmente de França, né? Mas nós precisávamos de uma equipe um pouco mais estruturada, com conhecimento tanto quanto nós, né? Porque nós tínhamos uma missão de mudar a planta em aproximadamente 3 meses, né? E vimos a necessidade de uma ajuda externa, né? Com know-how e que nos passasse bastante segurança também. Depois que você conheceu, né, a DAP, o que mudou, né, no, nesse decorrer aí? Na verdade, hoje a gente é parceiro, né? Nós temos nosso time interno e com frequência fazemos a utilização da mão de obra da DAP, dependendo das necessidades diárias. Mas o que foi interessante, assim, o que mudou, acho que na primeira conversa lá com o próprio Dário, né, o fundador, nos passou muita segurança no momento de fechar o negócio e a gente se sentiu muito seguro que a gente estaria coberto das necessidades de toda essa migração de planta industrial. Legal. Reforço aqui, gente, que é um prazer, tá, ter essa parceria com a Parafix e poder atendê-los aqui, uma empresa com tanto know-how no mercado aí, no ramo de atividade deles. Se você tivesse que dar um conselho hoje para uma pessoa que precisasse do mesmo serviço que você precisou, qual seria? Depende muito do que a pessoa busca, né? Mas reforço, acho que a palavra segurança e confiança foi o que mais nos induziu a trabalhar com a DAP, né?
E de fato, no final aí da história, nós fizemos a mudança em 3 meses, né? Pegamos uma mudança bem conturbada, mas não no cenário de mão de obra, qualificação, mas a gente passava por dificuldades de mercado, Covid, falta de matéria-prima, altos volumes, mas no final da história, acho que foi muito positivo e nós não tivemos aí nenhum problema grave no sentido do que a gente planejou. E o que eu acho que o mais importante é o formato que a DAP trabalhou conosco, né? Desde o planejamento, as reuniões de kickoff, onde discutiam processo por processo, célula por célula, quantidade de homens, horas trabalhadas por cada unidade de negócio. Então, acho que todo o planejamento e o controle durante as etapas nos deixou bem seguro até o final do trabalho aí. Bem legal. Eu participei ativamente aí junto com o Diego e junto com o José também. Eu via, né, as dificuldades ali. Inclusive, conforme ele falou, nós estávamos numa época bem crítica e acho que foi um case de sucesso aí. Agradeço o Diego por esse depoimento aí e agradeço todos os envolvidos aí da Parafix. Legal. Nós agradecemos também ao Grupo DAP.